as cicatrizes do coração, tu saraste. Ai, as cicatrizes do coração, tu saraste. Até a minha morte ressuscitaste. Até a minha morte ressuscitaste. Onde havia estragado, restauraste, Jeová. Onde havia estragado, Senhor, restauraste. Ei, Yahweh, Yahweh. Ei, Yahweh. Cada vivo. Ei, Yahweh. Cada meu sacrifício. Ei, Yahweh. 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 Graças e paz a todos. Convida mais alguém. Convida mais alguém. Paz do Senhor. Graça e paz. Convida mais alguém. Ainda estamos a ouvir a música de Joelho Vou Vencer. Porque quando nós entrarmos, é para nós mergulhar, é entrar na profundeza.
Convide mais alguém, partilha com mais alguém. Hoje será uma bênção muito forte. De joelho vou vencer. Deus abençoe você que está nessa live. Você que está participando nesta live. Graça e paz a todos. Deus abençoe rica e poderosamente as nossas vidas. Como é que vocês passaram o dia? Eu passei bem, graças a Deus. Estou em forma e escandalosamente abençoado. Nós agradecemos a Deus pelo fôlego de vida e pelas suas maravilhas. Não foi fácil, mas a mão do Senhor nos sustentou. Estamos a dizer que Ebenezer, Ebenezer, até aqui o Senhor nos ajudou. Glorificado seja o nome do Eterno Deus. O Deus que nos guardou, o Deus que nos protegeu, o Deus que cada dia, cada minuto, cada segundo, está nos conceder a sua graça. Não foi fácil, mas pela graça e a misericórdia do Senhor, nós estamos em vida, nós estamos a respirar. Sem esquecer de agradecer o meu irmão patriarca. Estão a ver este grande cenário, né? Estão a ver este cenário, muitas luzes. Alguém ligou para mim e disse, perguntou-me: irmão, eu quero te convidar no meu casamento. Será que vai vir também com aquelas luzes que eu estou vendo na tua live? Então, eu lhe disse sim. Acho que vamos começar a andar com as luzes. Quando a atividade, vamos começar a andar com as luzes até nos casamentos. Ok, nós queremos começar com o nosso momento de louvor e adoração. Antes de tudo, eu quero perguntar, desde domingo que nós começamos, hoje é terça-feira, quem está a ver a mão de Deus por intermédio dos louvores que estamos a transmitir? E hoje vamos adorar segundo o vosso pedido. Quer dizer,
das músicas que vocês acharem que o irmão de cima tem que cantar, eu vou cantar hoje. Hoje vou depender da vossa agenda. Eu tenho a minha agenda, mas também vou depender a 70% com o vosso pedido, posso dizer isso. Então, você que viu a mão poderosa do Senhor por intermédio desses dias que nós estamos a adorar o nome do Senhor, vem envergonhar diabo, Satanás. Se Deus operou milagre na sua vida, então venha. Deixa aí no comentário e nós queremos agradecer por isso. Uau! Nani disse que está a ver pela primeira vez. Estou a ver pela primeira vez. Nani, Deus abençoe. Seja bem-vindo na nossa página Timba Robot NR. Onde disse que me dá, sou Samuel, hoje não pode faltar. Estamos aqui para dar o nosso máximo. Estamos aqui para dar o nosso máximo. E nós vamos... Outro tá pedindo me libertação. Uau. Qual das músicas? Um já disse me liberta só. Ah, fala uma palavra para mim, não é do irmão Timba. Oh, minha primeira vez também, Miriam Lopes. Uau, já temos... Hoje temos visitante na nossa página. Uau, que maravilha. Meu Deus é maior. Me tirou a vergonha. Temos que dar bem-vindo às nossas irmãs que estão a ver esta live pela primeira vez. A irmã Miriam... Onde é que está? Miriam Lopes. E onde é que está a outra irmã? Nani, se não me engano. Acho que é Nani. Ou Nani. Será que nós podemos dar o bem-vindo ok. Tem aquela canção que nós sempre... Visitante, seja bem-vindo. Tua presença é um prazer. Com Jesus nós estamos dizendo... A nossa página ama você. Visitante, seja bem-vindo. Sua presença é o nosso prazer. Com Jesus nós estamos dizendo. A nossa página ama você. Quem disse também que está pela primeira vez? Oh, FIFA Mbunga FIFA. Uau. Ah, tentaram fazer macumbaria. Eu sou ungido. O título dessa música é Eu Sou Ungido. Já temos a música Me Liberta Só. Deus é Maior. Quero minha bênção. Ungido. Então, acho que nós vamos começar com essas quatro músicas. Ah, poeta lamentável, paz do Senhor. Oh, irmão Samuel, é novo ou nem por isso? Uau, nós estamos a receber os novos, os visitantes. É uma honra. Afonso da Silva também pela primeira vez. Uau, que maravilha. Maravilhoso e automaticamente. Já são seis. Nós vamos cantar, hoje vamos cantar todas as músicas, depois eu sou ungido. Deus é maior, já são duas pessoas que querem.
Uau! Uau! Que Deus abençoe. Abençoe Jandira. Miriam Lopes. Deus abençoe Cazu. Deus abençoe Luísa Ludmila. Paz do Senhor. Núria Pitra. Paz do Senhor. Matheus Vunge. Paz do Senhor. Poeta Lamental. Paz do Senhor. Fifa Mbunga Fifa. Paz do Senhor. Capucula, paz do Senhor. Nani, paz do Senhor. Teresa Vale, Vales, paz do Senhor. Onde é que está? Samuel, paz do Senhor. Carolina Fernanda, paz do Senhor. Afonso da Silva, paz do Senhor. Moisés Cassoma, paz do Senhor. Elisa Dias, paz do Senhor. Márcia Garcia, paz do Senhor. Quem mais? Quem mais? Lani Sungani, paz do Senhor. Joana dos Santos, paz do Senhor. Onde é que está mais outros convidados? Toque de Bizarra. Uhum. Paz do Senhor. Luísa Ludmila. Edna Amélia. Paz do Senhor. Partilha com mais alguém. Nós vamos entrar agora no momento. Eu não sei qual das músicas que vamos começar. Não sei. Se há uma sugestão. Vamos começar com Libertação. Pode ser? Roberto Ebenezer, paz do Senhor. Belson, paz do Senhor. Você que está a partilhar, que Deus abençoe. Ah. Partilha com mais alguém, convide mais alguém. Nós queremos entrar. Nós queremos mergulhar. Darabo, xandarabo. Você que está do outro lado, começa a se conectar com o Espírito do Senhor. Não importa o lugar onde estás. O importante é que Jesus está lá onde tu estás. O importante é que o Criador está lá. Não importa se você está dentro de casa ou não. Ou estás a caminho para casa. Não importa, mas o importante é que o Rei está lá. Oh, Rabashaka Tarabos. Enderebros. Aleluia. É a sua graça.
Já demorei muito com essa enfermidade. Já demorei muito com esse sofrimento. Me cura só. Nos ajuda, Pai. Nos perdoa, Pai.
dar abraço. Nos perdoa, Senhor. Nos purifica, Yahweh. Ei, Yahweh. Não temos nenhum refúgio, Jesus. Nos perdoa, Senhor. Rabashandarababa. Rebobobo shikerebro. Ei, Yahweh. Ei, Yahweh. Ai, ai, ai. Ai, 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 nos perdoa, me cura só, Pai. Essa enfermidade está demais, essa doença está demais. Olha, me deitar ao talha, não tenho solução, Senhor. Já fui nos médicos, não estão a conseguir, Pai. Ei, Awe, estás aonde? Estás aonde? Me chamam de Jeová Rafa, porque tu és Deus que cura. Estás aonde? Estás aonde? Estás aonde? Estás aonde, Yahweh? Ah, nos purifica. Ah, nos santifica. Se pecamos diante de ti, Pai, não nos das costas. Ah, Yahweh, nos perdoa. Nos perdoa, Senhor. Não temos ninguém. Veja o sangue que teu filho derramou na cruz. Nos perdoa. Nos perdoa, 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 nos purifica, nos purifica, nos purifica, nos purifica, nos purifica, nos purifica. Ai, ué, veja o sangue que derramaste na cruz. Não tínhamos acesso dele entrar no lugar mais santo. Antigamente, o sangue das ovelhas que cobria os nossos pecados. Pai, a sua morte na cruz já não nos cobre mais o pecado, mas acaba com o nosso pecado, Senhor. Nós estamos te pedindo, nos purifica. Nos purifica, Yahweh. Nos purifica. Nos purifica. Ah, ah. Nos purifica, Senhor. Nos purifica, Senhor. Estamos diante da tua cruz. Estamos diante da sua presença. Não nos rejeita, Pai. Não nos das costas, Pai. Ei, Yahweh. Não nos das costas. Nós te suplicamos. Não nos das costas, Yahweh. Antes de nos abençoar, primeiro, Senhor, nos purifica, nos santifica. Ande, Pai, de derramar a bênção. Antes de nos dar Isaac, Pai, nos purifica, Yahweh, nos purifica, nos purifica, ah, Yahweh, nos purifica, Senhor, nos purifica, Yahweh, nos purifica, Senhor, nos purifica, Yahweh, nos purifica, nos purifica, nos purifica, nos purifica. Ora bashandaraba, ora babashandara, ora bashandaraba. No meu trabalho,
me acabar, mas não conseguir me meter ao talá no meu casamento, no meu filho, mas não deu certo me meter ao talá pra me pisar, pra acabar com a minha vida. Pra acabar com o meu ministério, eles me esqueceram. E o meu Senhor, ele se levanta pra me dar vitória. A minha vida tem a marca, a minha vitória tem a marca, a minha alegria tem a marca. Essa marca é Jesus, a minha bênção tem a marca, a minha vitória tem a marca, a minha alegria tem a marca. Essa marca é Jesus, essa marca é Jesus, essa marca é Jesus, essa marca é Jesus, essa marca é Jesus. Essa marca é Jesus, que deu seu sangue na cruz, nos purificou, nos abençoou com as bênçãos celestiais, nos abençoou, ele nos curou.
Jesus. Pai, toca minha irmã, minha irmã, meu irmão que está no outro país, Senhor, começa a tocar ele agora. Ora baixando, ora baba baba, ora baba baba baixando, ora baba baba, ora baba baba baixando, caramba. Pai, em nome do Senhor Jesus, abençoa, Senhor, os meus irmãos, as minhas irmãs. Deus de misericórdia, oh, livra-nos, Senhor, da morte, Jeová. Oh, Rabashanda Rababa. Oh, Rabababababababashandaka. Oh, Rababashanda Rababa Rababa Rabashandara. Oh, Rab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 a. Faça algo novo,
as barreiras. Meu Senhor, volta essa bandeira. Vergonha, Senhor. Ora, Baba Shanda. Ora, Baba Shanda. Diz, seja conectado onde estás, em nome de Senhor Jesus. Receba a cura onde estás. Receba a cura. Osa pole. Osa pole. Tu és a luz. Tu és a luz. Nas orações ele me respondeu, nas humilhações ele me exaltou, nas batalhas ele me deu vitória, na minha angústia ele me deu a paz, e no debate ele me tirou. Na mesma mesa como rei, na fraqueza me pegou em seus braços, na chave traçou os olhos dos homens, por debaixo e
bondade e tirar a vergonha. Me vê bondade. Eu era aquele pobre sofredor que não tinha proteção na sociedade. Toma o teu leito e anda e
história de Lázaro, pela palavra do ressuscitou, automaticamente ressuscitou. O teu comércio vai além automaticamente. Chegou automaticamente. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, a sombra do Omnipotente, descansará. Direi: Senhor é meu refúgio, a minha força e a minha fortaleza. O teu milagre já chegou automaticamente. Automaticamente, bobo, ora, bobo, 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 Pai, em nome do Senhor Jesus, eu estou a declarar a bênção da minha irmã, no meu irmão que está nessa live. Abra as comportas do céu para a vida dele. Para a vida dele, em nome do Senhor Jesus. Rababa Shandara Baba. Rembro Sotorobosha. Oh, Rabra Sandara Baba. Rembro Shakatabras. Inderebro Sandara Baba. Oh, Rababa Baba Baba. Graças, paz. Só ficamos com 3 minutos para nós terminar a nossa live. Que Deus abençoe a todos que participaram nesta live. Obrigado por partilharem a nossa live. Pedimos que faça mais. Está aí o nosso Ibá passar. Ajuda a contribuir, por favor. Ajude mesmo. Tem alguém que disse que queria entrar na live. Queria ter uma conversa comigo. Eu não sei se está disponível agora. Me enviou mensagem. Não sei onde é que eu posso entrar. Para ver as os pedidos, né? Posso dizer isso. Ele disse que quer entrar na live comigo, quer falar comigo. Então, obrigado a mamã. Onde é que ela está, por favor? A mamã já deu a sua contribuição para ajudar a obra. É a mamã Lucombo Celestino. Deus abençoe a sua vida rica e poderosamente. Você também que está do outro lado, ajude, por favor, porque nós precisamos mesmo do vosso apoio para nós conseguir chegar até no domingo. Precisamos do vosso apoio. Obrigado, Brasil, obrigado, Alemanha, obrigado,
Estados Unidos. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Oh, meu Deus. Obrigado. As pessoas que estão a entrar agora na live. Então, partilhem com mais alguém. Ajudem mesmo. Contribuem mesmo, porque nós precisamos. Nós precisamos. Ai, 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 ai. Estou a ver. Então, você que ainda não viu o IBAN está a passar. O IBAN está a passar. Aí, deixa a tua contribuição e Deus será glorificado nas nossas vidas. A nossa live já vai terminar. A nossa live já vai terminar. Londres, Canadá, Hermine, Canadá. Oh, Hamilton da Silva disse que está em Dubai. Irmão Hamilton, contribui pela obra do Senhor. Deus vai te abençoar tanto e muito. Você está semeando na obra do Senhor, então contribui. Oh, Hermine disse que está no Dubai. Uau. Nós precisamos do vosso apoio. Queremos continuar esta live até no domingo, porque hoje é terça-feira, amanhã é quarta-feira. Oh! Paz do Senhor, irmã Teresa. Irmão Milton, contribui na obra do Senhor. Deus será glorificado na sua vida. E você que já está fazendo a tua transferência, que Deus abençoe. Deus abençoe rico e poderosamente. Continue mesmo, Yaya. Continue mesmo, Yaya. Continue mesmo a apoiar. Continue mesmo. É, nós queremos chegar até no domingo. Mas precisamos do vosso apoio. Nós precisamos mesmo. Deixa a tua contribuição. Já deixamos o IBAN aí a passar. Então, contribui pela obra do Senhor. Contribui na obra do Senhor. E eu creio que Deus vai prosperar a tua vida em nome do Senhor Jesus. Paz do Senhor, o meu filho abençoado por Deus ministrui. Paz do Senhor, que Deus abençoe rico e poderosamente. Vamos cantar a última música, né? Eu vou. Neidinho, faz isso. Paz do Senhor, filho. Faz isso. Uau, Congo Brazzaville também está assistindo. Faça a tua transferência. Deus será glorificado. Karina Falcão, Deus abençoe. Ouve bem. Papá tem surpresa. Intervir na minha vida. Abatido está o meu coração. Até quando essa dor vai passar? Papá, tem surpresas. Intervir na minha vida. Abatido está o meu coração. Até quando essa dor vai passar? Papá, do joelho, intervir na minha vida. Abatido está o meu coração. Até quando essa dor vai passar? Papá, do joelho, intervir na minha vida. Abatido está o meu coração. Até quando essa dor
abatidos estão o meu coração. Até quando essa dor vai passar? Papá, papá do joelho, intervina a minha vida. Abatido está o meu coração. Até quando essa dor vai passar? Deus abençoe rica e poderosamente. Que Deus do céu abra as comportas da sua vida. Que Deus te surpreenda. Que Deus faça a sua graça. Que Deus resplandeça o teu rosto. Que o Deus abre as oportunidades. Que Deus do céu te dê casamento, que Deus do céu te dê emprego, que Deus do céu te dê honra que o homem não dá, que Deus do céu tenha misericórdia de ti, que Deus do céu te perdoe todos os pecados, que Deus do céu te dê a força, que Deus dos céus te surpreenda em nome do Senhor Jesus. Pai, estou a orar a favor do meu irmão, da minha irmã, que está do outro lado. Pai, veja momentos difíceis que ela está a passar, que ele está a passar. Não tem ninguém para lhe ajudar. Não tem de onde se refugiar. Somente na sua presença, onde há segurança total, onde há esperança total. Pai, o meu irmão, a minha irmã confiou no tio, na tia, na mãe, no pai, mas só a decepção, só recebeu a decepção. Mas como tu és Deus das causas impossíveis, Pai da graça, eu estou a orar a favor do meu irmão, da minha irmã. Abre o céu na vida dele, abre o céu na vida dele, em nome do Senhor Jesus. Pai, que a partir de agora o céu se abra. A Bíblia diz: traz por detrás da palavra do seu servo para cumprir. Você que sonha a comer de noite, que este sonho, que este espírito saia na tua vida, saia na tua casa em nome do Senhor Jesus. Você que sonha que está a ser perseguido, que a partir de agora que os meus sonhos não tenham mais acesso na tua vida, em nome do Senhor Jesus. Você que sonha que estás acorrentada ou acorrentado, que a partir de agora que a libertação seja favorável na sua vida, receba a tua libertação em nome do Senhor Jesus. Receba a sua libertação em nome do Senhor Jesus. Receba a sua libertação em nome do Senhor Jesus. Que o Senhor comece a libertar a tua família. Que o Senhor comece a libertar o teu emprego. Que o Senhor comece a libertar o teu empreendimento.
inimigo sejam confundidos agora. Em nome do Senhor Jesus, receba a libertação. Receba a libertação. Receba a libertação. Rabashanda rababa. In the name of Jesus. Pai, aquele que nenhum homem nunca pensou, aquele que ainda não subiu no coração, que o Senhor guarda para os seus filhos. Todo espírito de perseguição, de mau sonho, maldição hereditária, estou a cancelar em nome do Senhor Jesus. Pai, por intermédio dessa adoração, por intermédio desse momento que nós passamos na tua presença, que alguém receba a sua libertação, que alguém receba a sua cura, em nome do Senhor Jesus. Obrigado, Pai, por tudo. Nós agradecemos. Te louvamos. Tudo pela sua honra e a sua glória. Assim oremos confiando a ti. Obrigado, Senhor Jesus. Amém. Deus abençoe a todos. Não se esqueça de fazer a tua transferência. Não se esqueça mesmo. Não se esqueça. Não se esqueça. Ajude, apoie a obra do Senhor. Que Deus abençoe rica e poderosamente as nossas vidas. Beijinho para vocês e forte abraço. Vos amo.